Gente, bom dia! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Como vocês viram, acabei de acordar, acabei de tomar café, então ainda tô assim, sabe? Ainda tô acordando, gente. Enfim, hoje eu vou compartilhar um pouco do meu dia aí pra vocês. Eu acordei às 6, preparei meu café e agora eu vou me arrumar, né? Tirar o pijama, arrumar o cabelo, enfim. O Gabriel não tá aqui tomando café comigo porque ele foi à missa agora bem cedinho, na missa das 6h15, e depois ele já vai direto pro serviço dele. Então ele provavelmente vai tomar café em alguma padaria, alguma coisa assim. Então hoje eu estou aqui, né, tomando meu cafezinho. E o céu tá lindo demais, gente. Tá lindo. Eu gosto muito de acordar cedo, assim. Hoje, na verdade, eu acordei até mais cedo do que 6, porque o Gabriel levantou, era umas 5h40, aí eu já acordei junto. E eu amo acordar cedo, assim, tipo, eu fico muito satisfeita. Não sei, assim, se eu tiver dormido bem, né? Porque se eu tiver dormido pouco também, aí a gente acorda meio... Mas como a gente foi dormir mais cedo ontem também, dormir cedo e acordar cedo pra mim é a rotina perfeita, sabe? Bem uma senhora de 70 anos. Mas eu sempre gostei, sempre fui assim, gente, sempre gostei de dormir cedo e acordar cedo. E vocês são desse time também? Me contem aqui nos comentários. Agora eu vou lá me arrumar. Acabei de chegar em casa e, gente, eu ia filmar pra vocês e esqueci. Depois que eu saí da missa, eu fui pro espaço onde eu faço pilates, mas eu não fiz aula de pilates hoje. Hoje eu fiz bicicleta, fiz spinning. Lá tem, né, alguns aparelhos assim, então eu quero aproveitar nos dias que eu não tenho aula de pilates, que são 3 vezes na semana, né? Daí nos outros 2 dias da semana eu quero ver se eu vou pra fazer bicicleta, porque é um aeróbico, né? Acaba que gasta mais caloria, né? E eu tô precisando de algo assim. E foi muito bom, gente, muito, muito bom. Cheguei a suar aqui, assim, realmente. Deu aquela movimentada assim no corpo, sabe? Gostei bastante. Quero ver se eu consigo seguir firme aí, né? Vou conseguir, vai dar certo. Então foi isso que eu fiz, daí eu queria ter filmado um pouquinho lá pra vocês enquanto eu tava pedalando, mas esqueci. E é bom que eu coloco o fone de ouvido, fico assistindo alguma coisa, ouvindo alguma coisa, e rapidinho o tempo passa. Gostei bastante. Quero muito ir sempre. Bom, gente, depois que eu cheguei aqui em casa, eu fui organizar algumas coisas ali no computador, postar algumas coisas também no meu Instagram, enfim. Aí eu tava fazendo um lanchinho também, geralmente nessa hora da manhã, umas 9, 10, eu costumo comer alguma coisa de novo, porque bate a fome de novo, né? Aí eu como uma fruta, ou um iogurte, ou whey protein, alguma coisa assim, sabe? Um lanchinho mais leve. E agora eu vou revitalizar o meu cabelo aqui rapidinho, porque eu tenho que gravar uns stories. Eu quero gravar com o cabelo solto, então vou revitalizar aqui. Pra revitalizar, eu vou usar essa dupla, que tá sendo uma dupla que eu tô usando muito pra finalizar o meu cabelo também, tá sendo, assim, favoritos do momento, que é o creme de pentear da linha Gelseve Hidra Hialurônico. Tem vídeo de rotina capilar completa usando essa linha aqui no canal, vou deixar o link aqui nos cards, eu tô apaixonada. E a Seiva Modeling Curls da Soul Power, que não é novidade pra vocês, né? É um gelzinho líquido que eu amo. Aí eu vou começar umedecendo um pouco meu cabelo com água. Agora eu venho com o creme.
e a seiva. Pronto, só isso, revitalização bem rapidinha, só pra dar um tchan aqui no cabelo, né? E agora, enquanto o cabelo vai absorvendo esses produtos, eu vou dar uma retocada aqui na maquiagem. Make revitalizado também, né? Revitalizei o cabelo, agora revitalizei a maquiagem. Até mostrei pra vocês aqui num outro ângulo, nessas ceninhas aí anteriores, porque nesse ângulo que eu tava fazendo a maquiagem, não tava realçando muito, né? O iluminador não tava realçando. Mas aí agora eu vou secar o meu cabelo com secador. Eu não queria, eu tô gostando mais de deixar o cabelo secar naturalmente, tipo, absorver tudo. E só depois eu venho com o secador desencolhendo mesmo algumas mechas. Só que eu preciso gravar logo esses stories. Então eu tenho que terminar o cabelo aqui logo. E aí é isso, vou secando aqui. Gente, gravei alguns dos stories que eu tinha pra gravar, né, que eu falei com vocês. E já preparei aqui o almoço. Hoje eu me dei bem. Tinha bastante coisa pronta na geladeira. Aí eu só fiz vagem na manteiga e batatas na airfryer, como vocês viram aí. Agora partiu almoçar. Oi, tudo bom? Ai, ai. O que você quer falar no vlog? Não, oi, gente, saudade de vocês, vocês saudade de mim, tchau. Só isso. Estamos comprando o presente de Dia dos Pais. E agora nós vamos no mercado, porque algumas coisas a gente precisa comprar no mercado. A gente vai fazer uma cesta. Isso, várias coisas que ele gosta. Ai, gente, cheguei em casa e encostei aqui, fiquei mole. Tava aqui de boa, relaxando um pouco e organizando algumas coisas aqui no celular, organizando a minha rotina de amanhã e tudo mais. E descansando também. E agora eu vou tomar um banho. À noite, gente, a gente vai jantar lá na minha mãe, ela vai fazer feijoada hoje. O clima tá fresquinho, então tá perfeito pra feijoada. Mas antes de tomar banho, eu acho que eu vou pegar uns recebidos que estão ali, abrir alguns que eu ainda não abri, ver, né, o que que tem e tudo mais. Geralmente eu gosto de compartilhar alguns dos meus stories, então acho que eu vou fazer isso, vou dar uma organizada nos recebidos. Ah, gente, mas antes, vou aproveitar que eu tô aqui de boa pra conversar sobre uma coisa com vocês. Hoje, terça-feira, dia 3, foi o dia que eu postei lá no meu Instagram. Eu não sei que dia que vai ao ar esse vlog, mas enfim. É, hoje, terça-feira, o dia que eu tô gravando esse vlog, não o dia que ele tá indo ao ar, foi o dia em que eu postei sobre algumas mudanças que vão acontecer, né? Nossa, tá um ventinho muito bom vindo da janela. Mas enfim, é sobre algumas mudanças que vão acontecer por aqui, né, a partir de agora. E a primeira coisa é que a Apenas Anne Store vai acabar.
acabar. E muita gente, quando eu falei, né, assim, de cara, falou, mas como assim? O que aconteceu? Não vai mais ter Instagram de personalidade, não vai mais ter clube da autoestima e os seus produtos digitais e agora, taranã. Isso! Se você quiser saber tudo, tintim por tintim, eu expliquei lá no meu Instagram. Mas, resumidamente, né, eu vou explicar pra vocês aqui também. O que aconteceu foi o seguinte. Muita gente me pergunta, né, vamos começar do começo. Muita gente me pergunta assim, nossa, Ana, como você consegue fazer tanta coisa? Como você consegue conciliar tantas tarefas, tantos projetos diferentes, tantas coisas? E a realidade, a verdade, é que eu não consigo fazer tudo o que eu quero fazer, sabe? O que vocês veem aqui pronto é simplesmente uma parcela das coisas. E muitas vezes vocês também não veem os bastidores, né? Os momentos de loucura, de tensão e tudo mais. E aí, analisando, né, tudo que vem acontecendo na minha vida nos últimos tempos, todas as coisas novas, né, as fases novas, agora casada, mãe, enfim. Tanta coisa mudou, né, na minha vida de uns tempos pra cá e sempre vai mudando. Desde que eu comecei aqui na internet, minha vida foi mudando, porque eu comecei muito nova e aí eu fui crescendo, fui passando por várias fases diferentes. E aí, né, a minha vida foi mudando, vocês foram acompanhando tudo. E aí, o que que eu tava sentindo, né, de uns tempos pra cá? Que eu tava fazendo muita coisa ao mesmo tempo e que ao mesmo tempo que eu tava fazendo muita coisa, eu não conseguia me dedicar tão bem a cada uma dessas coisas e também eu ficava me perguntando, será que é isso mesmo que eu deveria estar fazendo? Será que é isso mesmo que eu quero fazer? Será que é isso que eu devo estar fazendo, sabe? Então foram me surgindo, assim, vários questionamentos, várias reflexões e eu sempre tenho isso, né, essas coisas de me perguntar, será que é isso mesmo? Trabalho aqui, assim, com a internet, né, quem trabalha com a internet também tem muito disso, né, se perguntar, será que eu tô no caminho certo? Será que é isso mesmo. E um sentimento também que eu tava tendo bastante era esse, assim, de estar fazendo muita coisa, sabe? Eu tava me sentindo muito sobrecarregada, muita coisa ao mesmo tempo. E aí, fazendo reuniões comigo mesma, né? Analisando, refletindo, pensando, anotando, né? Pensando assim, o que que eu quero? O que que eu tô fazendo que faz sentido? O que que não faz? Enfim. E aí, analisando bastante as várias coisas que eu tava fazendo, eu decidi dar uma freada, né? Assim, a gente postou lá no meu Instagram, no perfil da Apenas Ana Store, que mudanças e foco são necessários para o nosso crescimento. E o foco, né? Foco é saber dizer não. Então, muitas vezes a gente vai ter que dizer não para algumas coisas, ter que fechar algumas portas para abrir outras, né? Assim, dizer não mesmo para poder dizer sim para outras, enfim, para poder se dedicar mais a outras coisas, enfim. E aí, tomei a decisão de encerrar a Apenas Ana Store, né? A gente vai encerrar o perfil lá do Instagram, que para quem não sabe, né, para quem chegou aqui agora e tá meio perdida, a Apenas Ana Store é a minha loja de produtos digitais, digamos assim, né? Eu sempre tava lançando produtos diferentes relacionados à beleza, desenvolvimento pessoal, marketing. Então, tinha o curso Instagram de Personalidade, a gente lançou a Masterclass Influenciadora de Sucesso, já lançamos o Manual do Cabelo Bem Cuidado, tem o Clube da Autoestima também, enfim. Várias coisas que a gente foi lançando aí de uns tempos pra cá e sempre tinha uma coisa nova, né? Sempre tinha que estar lançando algum produto novo, afinal, era uma loja de produtos digitais. Só que isso tava sendo desgastante demais, né? Desgastante demais pro meu estilo de vida, pro estilo de vida que eu quero ter, pra vida que eu levo, pro tempo que eu tenho, enfim, pras coisas que, pros outros projetos, pras outras coisas da minha vida que são importantes também, né, enfim. Então eu tava me sentindo muito sobrecarregada. E aí decidimos encerrar a Apenas Ana Store, então o perfil vai ser desativado. Mas os conteúdos, né, de valor, os conteúdos legais que a gente fazia por lá, tudo aquilo que a gente costumava fazer no perfil da Apenas Ana Store, a gente vai estar trazendo pro meu perfil, no meu Instagram mesmo, Ana Lídia Lopes. Então a ideia é ter um só perfil no Instagram, né, pra já ter esse foco a mais, pra não ficar fazendo várias coisas ao mesmo tempo. Então, o nosso ponto de encontro agora e sempre vai ser no meu perfil, Ana Lídia Lopes. E aí, talvez possa ter surgido outra dúvida, né? Tá, e os produtos digitais e Clube da Autoestima, Masterclass, Influenciadora de Sucesso, o Instagram de Personalidade, enfim. Vamos lá, né? O Clube da Autoestima vai ser o nosso foco agora. Eu escolhi focar no Clube da Autoestima. Como eu falei, foco é saber dizer não, né? Então, a gente diz não pra algumas coisas pra poder dizer sim pra outras, né? Então, o Clube da Autoestima é um projeto, assim, que nasceu do fundo do meu coração, sabe? Eu tenho visto o clube crescer, tenho visto a mudança na vida das meninas e mulheres que estão ali dentro. É algo que tem a ver com a minha vida, né? Assim, eu sofri muito com a autoestima baixa, com inseguranças, com essa questão de amadurecer e tudo mais. Eu já sofri muito com isso. Aprendi, sigo aprendendo e é isso que eu quero trazer cada vez mais pra vocês, sabe? É isso que, na verdade, eu sempre fiz com Apenas Ana e que a gente pôde trazer de forma mais profunda pro clube, né?
Eu não tenho costume de gravar vídeo assim, deitada, né? Tô me sentindo tão mole aqui, mas é porque tá uma posição tão confortável. Vocês vão entender a grávida, né? Enfim, bate-papo de amiga aqui que a gente tá, né? Tô abrindo o coração pra vocês, explicando sobre essas mudanças. Agora eu perdi o que eu tava falando. Mas enfim, e aí que o Clube da Autoestima é esse projeto que se identifica com tudo que eu faço, né? Eu gosto muito de falar sobre beleza, sobre autoestima, sobre amadurecimento, que gera a mudança na vida de vocês, né? O que mais tem mudado aí na vida de vocês. E eu tenho visto os frutos e eu falei, gente, a gente precisa seguir focando nisso, sabe? Tipo, ao invés de ficar lançando várias coisas diferentes, eu vou escolher uma coisa, sabe? Eu vou focar em uma coisa e eu decidi focar no Clube da Autoestima. Então, a gente vai continuar com o Clube da Autoestima, só que cada vez melhor, né? Porque agora eu vou conseguir me dedicar mais, vou estar mais inteira nesse projeto. Então, é algo que eu tô, assim, muito feliz, muito satisfeita. A gente já tá pensando em várias coisas de melhorar cada vez mais o clube, que já está uma preciosidade, né? Já é uma preciosidade o clube, quem tá dentro sabe. E aí, né, o Instagram de personalidade, a gente vai reabrir uma última vez. Não sei se quando vocês estiverem assistindo esse vídeo vai estar aberto, não vai estar, mas eu aviso aí, deixo na descrição. E a Masterclass Influenciadora de Sucesso e o e-book do Manual do Cabelo Bem Cuidado continuam à venda, como já estavam, né? Então estão lá pra quem quiser, né? Se você quiser adquirir, tá lá. E aí, se você quiser saber mais, eu postei videozinho lá no meu Instagram, esclarecendo cada uma das dúvidas, né? A gente colocou lá todas as perguntas direitinho que estão surgindo, as dúvidas, mas resumidamente é isso. Tô muito feliz mesmo com essa nova fase, com esse novo passo, por ter tomado essa decisão, né? Todo mundo que trabalha comigo, assim, que faz parte da equipe, tá junto nessa, e todo mundo tá abraçando, assim, essa nova fase, sabe? De focar no Clube da Autoestima. A gente tá muito feliz mesmo em ver a mudança na vida de quem tá lá dentro do clube, então a gente tá focando nisso. Tem sido muito bom mesmo, assim, tô muito feliz, me sinto mais leve depois de ter tomado essa decisão. Deixa eu ver o que mais, acho que é isso. Aproveitei aqui o vlog pra abrir um pouco do meu coração, né? Bater um papo com vocês sobre isso. E agora, não sei nem se eu vou mexer com esses recebidos ali, gente. Acho que eu já vou tomar um banho. Comemos a feijoada que minha mãe fez, gente. Tava muito boa. Deu pra vocês perceberem só por essa, pelas ceninhas aí, né? Nossa, tava deliciosa. E agora eu tô aqui, ó. Ver se vocês reconhecem esse lugar. Meu antigo escritório. Na verdade, nosso antigo quarto. É, isso aqui já foi o cantinho apenas Ana, né? Meu escritório barra estúdio de gravação. Já foi o quarto meu e da minha irmã, né? Antes de eu casar tava sendo nosso quarto e agora tá sendo o escritório da minha irmã. Inclusive tem tour no canal dela, tá? Minha irmã tem um canal no YouTube e é muito bom, os vlogs dela são maravilhosos. Eu vou deixar até o link aqui nos cards pra quem quiser assistir depois, né? Ela já fez tour aqui pelo escritório, pelo quarto, enfim. E é isso, eu tô aqui agora porque eu vim aqui deixar o cartão de memória que tá na câmera nesse exato momento pra ela editar esse vlog, entendeu? Então eu vou fazer isso agora, vou encerrar o vlog pra tirar o cartão, pra colocar aqui pra ela editar. E aí depois eu vou embora pra minha casa dormir. Já estou com sono, as costas já tá doendo, já tô querendo encostar, sabe? Tô querendo deitar. Então é isso, gente, amei compartilhar um pouco mais aí do meu dia, da minha rotina. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar no vlog de hoje. E é isso. Bielzinho também dá tchau pra vocês, ó. Tchau, gente. Eu tô grandão. Olha só como eu estou grande, gente. E é isso. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau.